lave seca Samsung com tripé quebrado. Esse virou só o pó. A gente já fez a retirada dos outros, as outras partes. Quebrou os trem em 3 lugares. Esse aqui tá com dificuldade para sair, vai ter que brocar o parafuso para poder retirar ele daqui. Uma mecânica, lavador, lave seca Samsung WD-11M. Lave seca Samsung.